Gente, hoje eu vou mostrar o meu sábado aqui em Monte Verde. Vou mostrar tudo que eu vou fazer nesse dia hoje. E não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. E, gente, agora aconteceu uma coisa, tá mais quente. Hoje amanheceu bem frio. Amanheceu, até a grama tava com gelo. Mas agora tá fazendo sol e tá 18 graus. Gente, voltei aqui para deixar um recadinho e um pedido. Muita gente assiste os nossos vídeos e não deixa um like. Então, todo mundo que assistir vai ter que deixar o like, por favor. Gente, vocês sabem o que é strudel? Eu não sei. Também não sei. E aí, vamos conhecer o que é? Descobri agora o que é strudel. É isso aqui, é tipo um folhado e dentro tem alguma coisa. Vamos descobrir. Parece ser maçã. Muito bom, é maçã. E tem mais o quê? E vem com um sorvete pra acompanhar. Mas é maçã com canela? Tô sentindo cheiro. Eu acho que tem canela, não sei. Mas é muito bom, gente. Continuando o nosso vídeo, o strudel foi realmente maravilhoso. Agora a gente vai mostrar um pouquinho das frutas. Nós viemos aqui no restaurante Vila Amarela e tem muitos passarinhos, olha.
Não dá pra ver muito, vou virar. E tem um parquinho. Olha, eles estão nas árvores, mas ó. Olha. Acabou de chegar meu prato. Eu pedi, não sei o nome dessa carne, e esse macarrão. Tá muito bom. Bem cheio. Acabamos de chegar no Parque Yoshi e a gente vai mostrar tudo pra vocês. Gente, a gente acabou de entrar aqui no Parque Yoshi e tem uma plantação de morango ali, mas tá fechada. Mas a gente ainda vai passear. Tem várias plantas, flores aqui. Que é isso? Tá. Pinhão, pinhão. Gente, vem brincar um pouquinho comigo aqui no playground. São várias escadas para subir. Eu tô subindo. Tá. Uhum. Olha, gente, eu tô subindo aqui a escada. Ele é bem alto. Agora eu vou aqui. Aqui nesse aqui, que é um monte de quadradinhos. Aqui. Agora eu vou andar. Esse. Madeiras. E mais nessas madeiras mais estreitas. Agora eu vou subir aqui. E andar aqui. E agora eu vou descer nesse. Pronto. Agora eu vou ir pra
o outro. Eu vou subir por aqui de novo. Ah, aqui é mais fácil. Fazer tudo isso de novo agora. Subir aqui novamente. Ui. E aí agora a gente passa essa escorrega e vem pra esse aqui. A gente vem aqui. E entra aqui. Aqui e pronto. Passa nesse aqui. E chegamos no outro escorrego. Agora eu vou descer. Pronto! E ainda tem mais um. Agora eu vou lá no balanço. Eu vou tentar subir no balanço porque ele é muito alto. Hoje é dia dos avós. Não sei como eu vou subir aqui não. Eu não consigo. Então eu vou descer aqui. Tá, mas... Falou? Subir. Eu vou tentar descer um pouco. Pronto. Porque aqui não vai mais. Eu tenho que ir empurrando. Porque ele não é mais descida. Chegamos em outra parte aqui do parque. E tem animais aqui, tem um restaurante. É muito legal. Eu não sei não. Não sei o que teve aí. Não sei o que teve não. Olha, um galo. Lhama? Aquilo é lhama. Aqui. É alpaca. Alpaca e lhama. Olha. Tem 1, 2, 3, 4, 5. E 5 alpacas e lhama. Olha. Pra cá o quê? Eu vi pato. Um pato e aquele bicho. Aqui, olha.
lá. É. Mostra lá. Aí. Tem um pato. Tem patos. É. Lago da... Como é o nome do lago? Lago da Manaus. Da Lua. Aham. Não dá. Aham. Você tá bom, né? É. Ai. Tá, né? É. Tá falando, né? Falando. Aqui tem, olha aqui, Ali é a Gruta do Ian. Como é? Quem é Ian? o nome do meu avô. Olha, tem um emo. É uma Ema? Não, é o Emos. Um Emos? Emos. Emos é o marido da Ema? Não, Ou é o primo? eu não sei. O caminho das Hortênsias. Pra cá é a Gruta do Ian. Bora conhecer a Gruta do Ian? Bora. Quem é Ian? É o nome do meu avô. Como é o nome do seu avô? Ian, E a gente tá indo pra onde agora? da Gruta do Ian. E aqui o que é isso? Eu acho. Papai? Eu acho que é o carrinho do Papai Noel, talvez. Olha a luz aí. Aqui, ó. Luz de água. Fala alguma coisa. Ah, O que é pra frente? aí, eu não sei. Ah, Cascata da Olívia. Tem Caminho das Delícias e Gruta do Ian. Pra onde? Pra Gruta do Ian. Vai que eu vou pra lá? Aí eu não sei. Ui. Tô indo. Nossa, muitas pedras. É a Gruta do Ian. Gente, deu muito trabalho para chegar aqui. E Ian é o nome do meu avô, como eu já disse várias vezes. Então vamos conhecer a Gruta do Vovô? Por aqui? Ui. Ai. Nossa, tem bastante água e lama. Vai lá dentro. Eu? Não, não quero. Tem pedras, muitas pedras. E é uma caverna. E água. Corre o rio na caverna? Uhum. Corre o rio na caverna. Oi? Corre o rio, né? É. Corre um rio nessa caverna. Tem várias pedras. Vamos pra próxima estação? Gente, vem comigo conhecer a fábrica de chocolate. Como é que é o nome? Aqui tem vários chocolates. Aqui tem mais chocolate, mais chocolate. Picolé. E ele é
Já tá na nossa hora de sair. E aí, gostaram? Gente, agora a gente parou um pouquinho para tomar um cafezinho e comer queijinhos e aproveitar o frio. Matheus, mostra como tá agora. Bem friozinho, gente. Mas hoje já tá bem mais quente do que ontem, porque não tá fazendo mais fumaça, ó. Não faz. Ontem tava fazendo muita fumaça, só se estivesse falando. Agora nós viemos jantar no restaurante Alameda Suíça e a gente vai mostrar um pouco dele pra vocês. A gente tá nessa mesa. Essa mesa aqui. Essa mesa aqui. Gente, quem tá gravando é meu irmão. Tem essa rosa. E aí aqui dentro. Tem um balanço. Cadeira. Vou sentar na cadeira, vou colocar ele. Ó. Agora vamos voltar. Quer vir? Gostaram, né? Gostou do vídeo? Você gostou do balanço? Você gostou do balanço? Eu gostei não, porque eu tava assistindo. Tá. Cecília, gostou do balanço? Bonito, né? A decoração. Balanços tirando a flor? Deixa eu... Gente, agora a gente veio jantar no restaurante. Alameda Suíça, o nome dele. Gente, a gente já voltou do restaurante, agora a gente tá aqui em casa, pertinho da lareira, porque tá muito frio. E aqui a gente vai finalizar o nosso vídeo. Mas lembrando mais uma vez, não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal, por favor, gente. A gente precisa muito. Tchau!